Oi, meus cachinhos, tudo bom com vocês? Já é dezembro e o canal já tá em clima de Natal, No tutorial de hoje eu vou ensinar vocês a como montar a árvore de Natal de vocês. Primeiro vocês vão precisar estar passeando com o cachorro de vocês na rua. Depois vocês vão precisar encontrar um cactus no lixo do vizinho. E por último, levar o cactus pra casa, comprar um pisca-pisca de 10 reais e enrolar no cactus. Brincadeira, gente, o tutorial de hoje não é isso, não. No vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês 5 modelos de unhas decoradas fáceis pro Natal. Bom, gente, esse é meu primeiro vídeo de unhas e eu tô com uma mistura de sentimentos aqui dentro de mim. Eu tô muito feliz porque eu acho que o resultado do vídeo ficou lindo. Eu tô muito ansiosa pra mostrar esse vídeo logo pra vocês. E também confesso que tô com um pouco de medo do que vocês vão achar. Mas enfim, gente, eu fiz esses 5 modelos de unhas com muito carinho e eu espero muito que vocês gostem. Então chega de papo e bora logo pra esse tutorial. Bom, gente, então a primeira unha é a unha de árvore de Natal. E para começar, a gente vai passar uma base para proteger as nossas unhas. Depois, a gente vai passar 2 camadas do esmalte Nat Sandália de Festa. Lembrando, gente, que não necessariamente precisam ser exatamente esses esmaltes do vídeo, tá? Pode ser um esmalte parecido que você tiver em casa, ou então outra cor que você acha que também vai ficar legal. E só depois que o esmalte secar bem, é que a gente vai fazer a nossa árvore. Com a ajuda de fitas adesivas, a gente vai fazer um V invertido na nossa unha, que vai ser o formato da nossa árvore. E aí você faz o V de acordo com o tamanho que você quer a sua árvore. Depois, com esmalte verde da Lorac, a gente vai pintar as nossas arvorezinhas. Para elas ficarem bem verdinhas, eu passei 2 camadas. Só tem que tomar cuidado para não deixar o esmalte passar da fita. Depois, com esmalte ainda úmido, a gente vai puxar as fitas com cuidado. Agora, para fazer as luzes das nossas árvores, eu vou usar o esmalte Risqué Disco Dourado. Eu escolhi esse esmalte de glitter porque ele tem glitter de vários tamanhos. Ele tem os glitters pequenininhos, tem os glitters maiores e vai dar um efeito bem bacana na nossa árvore. A gente vai passar o glitter na nossa árvore com muito cuidado para não ultrapassar a parte verde. Para fazer a estrela da nossa árvore, eu comprei essas pedrinhas para unha que a gente compra em perfumaria, sabe? Mas você também pode comprar aquelas estrelinhas que a gente compra em papelaria, que a gente usava para fazer nossos trabalhos escolares. Para colar, a gente passa um pouquinho de base na nossa estrela e, com a ajuda de um palito, a gente aplica ela na ponta da nossa árvore. E depois é só finalizar passando base na unha toda. E tá pronto! A minha segunda sugestão de unha para o Natal é a unha de boneco de neve. Depois de passar a base em todas as unhas, a gente vai passar um esmalte azul clarinho. E para isso, eu escolhi o esmalte Baleiro da Vult. Como ele é meio transparente, a gente vai passar 2 camadas. Depois, com esmalte branco da Impala e com a ajuda de um boleador, a gente vai fazer os flocos de neve das unhas. Pra quem não sabe o que é um boleador, é esse negocinho que tem as pontas arredondadas para fazer decoração de unha. Caso você não tenha um boleador em casa, você pode fazer com palito de dente mesmo. No anelar, a gente vai fazer o nosso boneco de neve. Com a ajuda de um pincel fininho, a gente vai fazer o corpo do nosso boneco de neve. A gente vai começar fazendo 2 bolinhas, uma em cima da outra. Depois, com o esmalte Poder da Anitta, a gente vai fazer o cachecol do nosso boneco de neve.
E com o boleador novamente e com o esmalte black da Colorama, a gente vai fazer os botões do nosso boneco de neve e vai fazer também os olhinhos dele. E com o esmalte laranja cítrico da Colorama, a gente vai fazer o narizinho do nosso boneco de neve. E com o esmalte Cião Milão da Risqué, a gente vai fazer o chapéuzinho dele. E para fazer o detalhezinho do chapéu, a gente vai usar o esmalte preto de novo. Depois é só finalizar com base e pronto! Tá feito o nosso boneco de neve. A terceira unha é uma unha bem simples, que não requer muita habilidade, mas que também fica linda pro Natal. Com o esmalte vermelho, a gente vai começar pintando apenas 3 unhas. E as outras unhas que sobraram, uma a gente pinta de dourado e a outra a gente pinta de branco ou renda, se você preferir. Depois, na unha que a gente passou o renda e com o boleador, a gente vai fazer bolinhas vermelhas e douradas. Depois a gente finaliza com base e tá pronto! A próxima é a unha de floco de neve. Para fazer ela, a gente vai passar o esmalte vermelho em todas as unhas, menos no anelar. E no anelar, a gente vai usar 2 camadas do esmalte Gaia da Impala. Eu escolhi ele porque, diferente do renda, ele é um pouquinho rosado e vai destacar melhor o nosso floco de neve. Depois, também no anelar, a gente vai passar um esmalte de glitter prata. Agora chegou o momento de fazer o nosso floco de neve. Com esmalte branco e com a ajuda de um pincel, a gente vai começar fazendo uma cruz. Depois, a gente vai transformar essa cruz numa estrela. E depois, para ficar mais parecido com o floco de neve, em algumas pontas da estrela a gente vai fazer a letra V. Depois, com esmalte vermelho, a gente vai fazer uma francesinha. E depois, com boleador e com esmalte branco, a gente vai fazer algumas bolinhas entre a parte vermelha e entre a parte mais clara da unha. E se você quiser, você pode colocar uma pedrinha no meio do seu floco de neve. Depois é só finalizar com base. E tá pronto! E a quinta e última decoração de unha que eu trouxe pra vocês é a do Papai Noel, que pra mim é a mais fofinha. Então, para começar, depois da base, a gente vai passar o esmalte vermelho da Anira em todas as unhas, exceto no anelar. No anelar, para fazer a pele do Papai Noel, a gente vai utilizar o esmalte Gaia novamente. Depois que o esmalte secar bem, com o adesivo para francesinha, a gente vai fazer a barba dele. Mas ao invés da gente colocar o adesivo na altura de uma francesinha mesmo, a gente vai colocar ele mais para cima. Depois a gente pinta de branco.
e tire o adesivo enquanto o esmalte ainda está úmido. E com o adesivo para francesinha também, a gente vai fazer o gorrinho do nosso Papai Noel. Mas para fazer o gorrinho, a gente vai colar o adesivo de cabeça para baixo. E também puxa o adesivo enquanto o esmalte ainda está úmido. Depois, com esmalte branco e com a ajuda de um boleador, a gente vai fazer umas bolinhas na parte de cima da barba do nosso Papai Noel. E também faz umas bolinhas na parte de baixo do gorro. Para fazer o narizinho dele, a gente vai utilizar o esmalte Refúgio da Impala. E depois, com esmalte preto, a gente vai fazer os dois olhinhos. O Papai Noel já tá pronto, agora a gente vai fazer a roupinha dele. Com aquelas fitas adesivas que a gente usou para fazer o primeiro modelo de unha, a gente vai colar nessa unha e vai deixar um espaço. Esse espaço a gente vai preencher com esmalte branco. E vai tirar os adesivos enquanto o esmalte ainda tá úmido. Com esmalte branco também a gente vai fazer uma francesinha. E vai deixar o esmalte branco secar bem. Depois que o esmalte branco secar bem, a gente vai colar duas fitas agora na horizontal. E vai preencher o espaço com esmalte preto para poder fazer o cinto do Papai Noel. Agora, com a ajuda do pincel fininho e com esmalte dourado, a gente vai fazer a fivela do cinto. Finaliza com a base. E ficou pronto! Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado dessas sugestões de unhas pro Natal. Sejam legais comigo nos comentários e levem em consideração que é o meu primeiro vídeo de unhas. Se você gostou do vídeo e acha que eu devo fazer mais vídeos de unhas, curte, comenta aqui pra mim saber o que vocês acharam. Não esqueça de compartilhar esse vídeo, mostrar pras suas amigas que estão procurando sugestões de unhas. Não esqueça de se inscrever no canal, gente, que é muito, muito, muito importante. E não esqueça de seguir as redes sociais da Jaqueca Cheia. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima!